Vai, jovem, encosta o carro. Aí na frente, aí, ó. Sobe no acostamento e encosta aí, por gentileza. Vai. Aí, desce do ve... Te falar, viu? Desce do veículo aí. Abre a porta. Arrombado, que bicho. Olha isso. Fala aí, meu jovem, o que que tá acontecendo com você? Tá com o carro meio cambaleando de lá pra cá, bateu o carro no muro aí quando você viu minha viatura, o que que foi? Ah, entendeu. Desce do veículo aí pra gente ir, por gentileza. Desce aí, vamos trocar uma ideia aqui. De quem que é o veículo aí, meu jovem? É do senhor? Entendeu. Vou fazer uma pergunta pro senhor, você fez uso de alguma bebida alcoólatra? Sou alcoólatra, mas estou sóbrio agora. Ah, você tá sóbrio então. Então quer dizer que se eu fizer o bafômetro, você vai passar? Vai ter que fazer, meu irmão. Você usa algum tipo de droga? Fala pra mim. Ah, entendeu. Se eu te fazer o teste de droga, você vai passar? Entendeu. Tem alguma coisa de ilegal com vocês, de errado? Demorou então. Posso fazer uma revista em você? Demorou então. Vira de costas aí, por gentileza. Olha que vagabundo, velho. Olha isso, olha isso. Até que eu pego a pistola eu já morri. Vagabundo, cara. Eu não quero matar esse cara não, irmão. Não vou matar ele, cara. Opa. Errei. Aqui não, meu querido. Você vai soltar essa arma agora. Solta a arma, solta. Sem gracinha, vai. Ih, tomou um taser e tá caindo, mano. Tentei no mato. Vocês viram aí, mano? Pelo amor de Deus. Vai. Solta, tio. Porra, irmão. Vai, Joe. Morreu. Caramba, irmão. Peguei a arma já. Vou chamar emergência urgente aqui. Deixa eu ver o que tinha com ele aqui. É, não tem nada de ilegal com ele. Acho que ele tava era só chapado mesmo de álcool. E a pistola, né? Olha lá, ele tem permissão pra estar andando armado, porém. Foi cancelado o porte de armas dele. Esperar a emergência chegar aí. E verificar o veículo deles, ver se tem alguma coisa aqui. Isso aqui dá andar alcoolizado. O cara ainda sacou a pistola pra mim. Eu tentei. Tomei tiro pra não matar o cara. Dei tiro de taser, o cara. Te falar, viu? Equipe médica chegou lá, ó. Ó, uma espada samurai e tripas humanas dentro do veículo. Fala sério, cara. Ó, o cara veio. Resgate, veio trocar ideia. Vamos verificar a placa do veículo. Qual que é? 89 Papa Bravo Whisky 535. Vamos verificar aqui com o pessoal do Maré Zero. Target vehicle license plate. O veículo tá com a 89ers habilitação Paul Boyd vencida William 535. A traffic violation. Maré Approach Zero, with caution. pede pro pessoal do guincho vir buscar o veículo aqui na rodovia. Já vou chamar o IML aqui, mano, que esse cara aqui é caixão e vela preta pra ele. Aí, pessoal, já chamei o IML pra vir atender. O guincho tá levando já o veículo do rapaz e já avisamos os familiares. Tá chegando aí a van do IML, ó. Next time. There's always a next time. Tá aí, o pessoal vai levar o rapaz aí. Tomou um tiro de taser, não aguentou e veio a outra aí. Vamos continuar o nosso patrulhamento. TKS aí, viu, guerreiro? Bom trabalho.
furacão quebrando o vidro do carro na minha frente ali, irmão. É isso mesmo? Cadê o vagabundo? Caramba, um cara roubando o carro aqui na... Tentou roubar o carro na frente. O cara... Pau aqui. Da cara. Mas será que ele correu? Nossa, tá pegando pela hora. Relaxa, sem pressa. Vem sem pressa. Vem na calma. Tá na mão, mano. Já era, rapaziada. Domingão tá como hoje, PRF. Ó, peguei a pistola, vamos ver se tinha mais alguma coisa com ele. Vamos ver se tinha alguma coisa aqui com o vagabundo. Então a equipe da PRF já ali, ó. Tava com uma arma de fogo. É isso aí, vida de ladrão é isso aí, ó. Saco preto, irmão. Pessoal da emergência chegou aí. Deixa eu pegar minha motocicleta. Fica aí, guerreiro. Se quiser aguentar aí só um minutinho. Valeu, garoto. Obrigadão. Tentou roubar o veículo aqui, ó. Peguei ele no flagrante aqui, ó. Relaxa, meu querido. Tá aí, pessoal. Tentou roubar o carro, ó. Olha o fim do cidadão aí, ó. Vida do crime é isso aí, ó. Vamos ver o que vai dar. Saco preto, lá, ó. Tá vendo aí? Você quer levar uma vida de ladrão, ó? O seu fim é só esse aí, irmão, ó. Não tem outro. Ou então você vai no camburão da viatura ali, ó. Mas geralmente a rapaziada tá escolhendo ir nesse camburão aqui, nesse saquinho aqui, ó. É isso. KS aí, guerreiro. Voltando aqui na mesma avenida aqui, ó. Parece que tem uma ambulância que tá com um passageiro muito machucado aqui, tá precisando de uma escolta. Vamos ver o que que é. Se a gente dá um suporte pra viatura. Vamos confirmar primeiro o chamado aqui do que se trata. Se vocês estiverem gostando da série no domingo, pessoal, muito importante o like de vocês. Compartilha, hashtag 700k, compartilha esse vídeo pro máximo de pessoas que vocês puderem, da família e amigo de vocês, tá? Bora, guerreiro, vambora? Vamos aí, vamos aí. Bora. Então vamos chegar lá só amanhã, hein, mano. Pediu pra mim poder ajudar vocês aí. Bora, filho. Até esse passageiro chegar lá, até a pessoa que tiver na ambulância aí já era, já morreu desse jeito aí. Bora, filhão. Que demora que é essa, mano. O cara vai morrer dentro da ambulância do resgate.
agora? Olha esse ônibus, olha esse ônibus. Bora, filhão. Bora, bora, bora. Ixi, acidente de trânsito ali, ó. O cara deve estar muito ferido lá dentro, hein, mano. Que a ambulância do resgate não está podendo correr muito. Olha lá, ó. Pediram pra gente poder ajudar a fazer a escolta aqui. Tentando sempre trazer o realismo da vida real pra vocês, pra não ficar trazendo sempre vídeos repetitivos, tá? Então sempre tem que tentar modificar aqui, trazer coisas diferentes. Vambora, vambora. Bora, guerreiro, vambora, vambora. Agora que o trânsito tá livre, vambora, vambora. Vambora, vambora, acelera o resgate. Bora, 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 bora. Vamos virar à esquerda aqui agora, ó. Já fechei a rua, vem, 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 vem. Bora, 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 bora. Agora eu quero ver. Bora, vambora, vambora. Agora, vambora, vambora. Nossa, agora o pai mitou, hein? Nossa senhora, quase que ele atropela. Vambora, vambora. Nossa, daqui no hospital tá longe ainda, hein? Uma viagem aqui, ó. Vambora, vambora, licença. Bora, bora, vem, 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 vem. Pra cá, filhão, pra cá, pra cá. Aqui é a esquerda aqui, ó. Calma, não miúda, não miúda, sem pressa. Faz a curva tranquilo. Sem pressa. Bora, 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 sinal. Vem, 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 vem. Escolta da PRF, hein, pessoal. Tá uma pessoa muito machucada dentro da ambulância do resgate. Estamos fazendo nosso trabalho aqui, ajudando aqui, livrando o trânsito, abrindo o trânsito aqui, ó. Sai daí, maluco, porra. Sai, tio. Bora, bora. Pra cá, vem, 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 vem. Bora, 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 bora. O trânsito tá ali, vem, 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 vem. Tô tendo que me desdobrar aqui pra filmar, pra gravar pra vocês, mostrar lá atrás e não bater a moto. Aqui, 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 aqui. Vem, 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 vem. Vem, vem, pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá. Tamo chegando, tamo chegando. Quero muito like nesse episódio, rapaziada. Vamos que vamos. Deixa eu dar uma olhada pra frente também, né? Senão eu vou me acidentar aqui. Tá livre, vambora. Ó, Rafa. Bora, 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 bora. Vamos dar uma acelerada aqui. Já vou parar aqui o trânsito aqui. Bora, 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 vamos. Vem, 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 vem. Aí sim. Tamo chegando, relaxa, calma, calma, vai dar tudo certo. Aqui, ó. Vira aqui. Onde que ele vai, cara? É aqui, meu filho. Onde que ele vai, cara? Sério? Vai lá na frente, não tô entendendo, cara. O que ele tá fazendo? Bora, filho, vambora. Vem comigo. Aí, caramba. Oxi. Devia ter virado aqui em cima, cara. Você tem prioridade, poxa. Calma, sem bater em mim. Tá aí, rapaziada, a equipe do bombeiro chegou aqui, ó. O bombeiro também tá acidentado aqui, ele machucou também, ó. Tá indo lá pra dentro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Quero ver muito like nesse vídeo, a equipe da Polícia Rodoviária Federal. Tentando sempre trazer vídeos legais pra vocês, alegrar o dia de vocês em vídeos diferentes, com qualidade aqui no canal, fechou? Deixa o like, passa no Instagram, comenta aqui embaixo.
de qual cidade vocês são, se é a primeira vez que você está chegando aqui no meu canal, e ativa o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação. Lembrando, eu tenho um outro canal no YouTube, primeiro link aqui embaixo da descrição, um outro canal no YouTube de games, tá? Lá eu tô postando vários conteúdos, inclusive eu tô virando o GTA modo história, muita missão top lá, e é isso. Valeu, fui!